que era urgente a conversão. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciou o Salvador, porque João Batista anunciou o Salvador. É, galera, ficou só o restinho da fogueira e só eu na fogueira. O pai saiu agora, daqui a pouco ele já vem. Ficou eu, o pai, todo mundo foi embora. Todo mundo tem os seus compromissos, né? Como é meio de semana. Mas deu uma benção, rapaz do céu. Pareceu uma turma boa aí. Rezemos aquele terço. Mas foi muito gostoso. Foi muito bom demais, galera. Só não fiz o vídeo nenhum porque eu quero contar uma coisa pra vocês. Eu me travo, cara. No meio dos outros, assim, eu travo fazer vídeo. Não perdi essa vergonha ainda de fazer vídeo no meio do povo. Daí gravei ali um pouco, mas agora tá eu aqui. É quase 1h da manhã. Tô eu aqui. E o pai também tava aqui sentado. Daqui a pouco ele volta de novo. O pai ficou muito contente, que relembrou quando ele fazia, né? Ele fez muita fogueira, né? Ele parou com o tempo. Mas deu um povo ter bom. Agora o próximo ano, certamente vai dar melhor ainda. Vai ter mais gente, que daí um passa pro outro, né? Ah, vamos lá no Carijó do Teimoso. E esse acaba vindo, né? Mas ó, bem bom mesmo. Bem bom. E tá queimando bem, né? Bem gostoso. Não tem nem explicação. A alegria, o amor que o cara sente no coração da pessoa de fazer uma fogueira dessa e receber o povo aí.